Fala, drumanos e drumanas! Meu nome é Leonardo Germano e seja bem-vindo ao nosso canal. Bom, dessa vez nós vamos para um formato de vídeo aqui, de vídeo um pouco diferente, um bate-papo, inclusive que eu valorizo muito esse tipo de conteúdo, porque eu vou falar por experiência própria, eu já fui fazer aula com um professor que eu não dei uma baquetada na aula inteira e foi uma das aulas que eu mais aprendi, somente ouvindo, adquirindo experiência, quebrando paradigmas, vendo coisas, ouvindo ele falar sobre coisas que eu achava que era, mas não é, enfim, compartilhando coisas assim que somente a experiência pode trazer para nós, né? Então, eu quero falar hoje sobre um tema muito procurado aí, que a galera me pergunta bastante, que é: eu sou um baterista iniciante? Intermediário? Ou avançado? Ah, lembrando então, galera, me siga lá no Instagram, @leonardo_germano, tá bom? Tá aparecendo aí na tela. E outra coisa muito bacana, eu lancei um canal com a minha família, esse canal chama Animando com a Família Germano. Eu até postei aqui, fiz uma publicação aqui na minha comunidade, mas se você não viu ainda, corre lá, vou deixar o link aqui fixado no comentário, vou deixar na descrição. Corre lá pra você conhecer um pouco do Léo pai de família, do Léo marido, do Léo esposo que lava louça, resenha e tal, pra conhecer um pouco mais esse lado do ser humano mesmo. Tá sendo um tempo muito bacana e a galera tá gostando bastante. Então aproveita lá, já se inscreve e nos ajuda lá a crescer aquele canal também, tá bom? Bora lá então. Bom, para resumir esses três tópicos, lembrando, é a minha opinião, Leonardo Germano, eu não sou o dono da razão, eu não sou também o cara que vai falar e você tem que levar ao pé da letra. É sempre legal você filtrar as coisas que eu falo e pesquisar também um pouco mais profundo e você tirar suas próprias conclusões, tá? Falando pela minha experiência e pelo que eu acho, tá bom? Eu vou resumir em coisas simples, assim pra vocês. Baterista iniciante é o cara que tá começando, o nome já diz, iniciante, ele está iniciando, ele está começando no instrumento, ele está engatinhando no instrumento, dando os primeiros passos. Baterista intermediário é o cara que já toca, que já sabe, senta na batera, consegue acompanhar a banda, senta na batera, ele consegue fazer levadas, fazer algumas viradas, porém ele não entende as coisas que ele está fazendo. Como assim, Léo? Bom, ele sabe fazer, encaixar a virada no tempo, ele sabe o groove que ele tem que fazer, ele ouve e ele reproduz, porém se você perguntar para ele, ele não vai saber te explicar o que ele está fazendo. Uma outra classe também que eu quero deixar aqui nos bateristas intermediários é aquele cara que até conhece, sabe de rudimento, sabe o nome das técnicas, sabe fórmula de compasso, sabe ler partitura, porém ele não sabe executar. Então ele acaba entrando nessa classe também dos intermediários, porque ele tem o conhecimento, porém ele não sabe executar. Então precisa juntar essas duas coisas. Então quando você junta o conhecimento com a prática, você se torna um batera avançado. Então, Léo, se eu souber 10 frases gospel shops aqui, eu vou ser um batera avançado? De maneira nenhuma. Como que você vai ser um batera avançado decorando 10 frases, mas você não sabe a fórmula de compasso que está sendo usada, você não sabe a figura que está sendo usada, você não sabe o conceito que está sendo usado, o conceito linear ou outro tipo de conceito? Como que você vai ser um baterista avançado sem ter conhecimento? Você apenas reproduz o que você ouve. Então você calha aqui no nível dos intermediários. Bom, Léo, qual que é o seu intuito com esse vídeo? É esclarecer isso na cabeça de vocês para que vocês possam ter um ponto de partida. Pensando em tudo isso que eu estou falando agora, em qual classe você se encaixa? Léo, acho que eu sou um batera intermediário, porque eu sei fazer algumas coisas, mas eu não entendo bem o que eu estou fazendo. Então, vai aqui a minha dica para você. Busca estudar teoria musical, busca saber as figuras rítmicas que você está usando, busca saber os conceitos. Eu lancei o meu curso 50 frases e aí teve, sei lá, duas ou três pessoas que... Não, duas não, acho que foi um ou dois caras no máximo, que falou assim pra mim: mano, mas eu esperei que fosse algo mais pronto, você passou muitos padrões. E aí eu falei: meu amigo, aí é que tá o segredo, eu te entreguei o ouro. Os padrões estão lá, agora o que você vai fazer a partir deles é com você. A galera tá muito mal acostumado em pegar a coisa prontinha. Toca aqui, a distribuição é essa, o tempo que você vai usar é esse, são X tempos, um compasso e dois de virada, aí ele ouve e reproduz. Você nunca vai ser um batera avançado, meu filho.
nome de Jesus, entende que eu estou ministrando aqui na sua vida. Você nunca vai ser um batera avançado porque você já acha que é um batera avançado porque sabe reproduzir, mas você não conhece a fundo aquilo que você está fazendo. Então não tem como, se você não tem prioridade daquilo que você está fazendo, você não vai ser um batera avançado. Ah, Léo, então eu percebi que eu sou um batera iniciante, eu estou começando agora e tal, estou dando meus primeiros passos, estou começando a tocar na igreja. Show de bola, meu amigo, continua estudando, continua prestando atenção nas técnicas, nos rudimentos, pesquise bons bateristas, ouça bastante bateristas e músicas, isso vai te fazer bem. Ah, Léo, eu sou um batera avançado, pô, eu já sei ler, já sei escrever, ó, se me perguntar qualquer coisa, eu vou te mostrar e depois eu vou falar o que eu tô fazendo, pô, bacana, mas a música, ela é infinita, continue estudando, nós nunca vamos chegar num patamar que, bom, agora eu tô tranquilo, já toco aqui, até porque a técnica, ela precisa de manutenção, então, a gente precisa todos os dias sentar e estudar para que haja nela sempre uma evolução ou pelo menos uma constância. Beleza, galera? Então é um vídeo bem rapidinho aí, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Já deixa o seu like aqui, deixa o seu comentário, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, ative o sininho para receber todas as notificações e é isso aí. Tamo junto, espero que vocês tenham gostado e tenha sido um vídeo esclarecedor para vocês. Até o próximo vídeo.